Falaram nove folhas da turma Domínio do Céu. Parece que vai com bandeira, vai com tudo que tem direito. Esse aqui é um outro balão, meu amigo Saruga. Esse balão 10 folhas, fogueteiro. Olha daqui, olha daqui. Subiu o bico, pessoal. É, mais um. Tô baixinho. Deixa eu cortar mais não. Vira mais, Claudio! Vai, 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 vai,
do avião. É, tchau, Fredinho. Obrigado. Vai, Claudio! Não.